Olha, o problema não é só das favelas que estão pegando fogo. A gente tem um grande programa de moradia. Eu pretendo, por exemplo, nos terrenos que ainda tem em São Paulo, construir moradias populares, espalhar essas moradias populares para São Paulo. Um debate bastante importante, pudemos aqui apresentar nossas propostas e conhecer um pouco mais cada candidato, o que o candidato fala, o que o candidato faz. Isso para mim é bastante importante e acho que para a população de São Paulo com certeza também será, porque foi uma maneira de conhecer as propostas e conhecer as pessoas. Muda os rumos da sua campanha daqui para frente? Não, vou manter a minha campanha fazendo propostas para a cidade de São Paulo. Tenho feito as melhores propostas, com certeza. As propostas que eu tenho feito têm sido inclusive copiadas por outras pessoas, têm sido comentadas nas ruas. Eu vou continuar fazendo propostas e espero com essas propostas chegar no segundo turno.